Sim! O vídeo de hoje vai ser do Robozão! Vamos, pai! Oi, pessoal, tudo bem? Deixe seu like também. Confira o vídeo aí que nós vamos fazer agora. Vamos, pai, correr! Pro Robozão? É! Bora! Vai, pai, tô aqui! Pronto, cheguei! Agora vamos, Robozão! Ah, espera. Eu tô andando, vou pulando, vou pulando. Vai pular. Vai, pai, vem. Cheguei, cheguei. Agora sim. Vamos. O que nós vamos fazer aqui dentro? A gente vai jogar esse jogo aqui, pai. De corrida? Não, esse aqui, ó. Onde que tá meu bonequinho? Tô vendo, tô te seguindo. É aqui, pai. Vamos. Entramos. Vamos pegar uma armadura. Armadura? É, vou pegar de gato. De gato? Esse aqui, esse aqui é de gato também? Vai ter que pagar? Não tem? Não, é pagar de verdade não. Olha, olha. Ah, lugar? É. Não, vou ter esse aqui. Tá bom, vamos lá. Eu tô aqui, ó. Eu tô... É, gente, a gente tem que esperar um pouco, gente. Cadê você? Tô aqui, ó. Você, da minha. Minha parece que é rápida. É sua, é rápida? A minha parece que é rápida. Mas é. Vai, pai, corre. Ah, tá bom, vai. Vamos jogar. Vamos jogar. Eu tô ganhando. É muito bom. Ah, eu sou muito devagar. As criançadas aqui são mais ágil, né? É. Os adultos não é tão ágil assim, não. Olha, ai, caiu. Eu vou pegar um negócio roxo que eu vou pegar mais. Sério? É. Eu tô... Peguei. Ah, meu não acerta. Que legal. Agora eu vou aqui. Você já tá onde? Eu tô aqui. Onde que tá? Pai, vai pra frente que vai começar o robôzinho. Não, deixa eu acertar isso aqui primeiro. Nossa, já tá o dobro de pontuação. É. Olha o meu, pai. Eu tô te vendo. Também tô te vendo. Ixi, o meu tavô. Ah, não, tavô não. Então, ali, ó, de gatinho. Vamos começar. Bora, vamos lá. Vamos lá, pai. Bate esse robô. Ele é rápido, né? Agora não pega mais. Caiu? É, caiu. Ele não caiu não, não. Ele tá azul. Por que tá azul? É porque a gente acabou com ele. Ah, vamos acertar mais coisinha aqui. Então. Ah, até tá acabando. Eu tô conseguindo. Pegar mais. Você tá ganhando, eu acho. Não, você tá ganhando. Eu? Você tá quase 200 a mais que eu. Senhor. E vitória da Ana Beatriz. Eu ganhei, pessoal. Você fez 650, eu fiz 490. Vai, jogar outro jogo. A gente vai jogar esse aqui. Onde você tá? Vai. Então vamos lá. Ah, tô te vendo. Ah, dos bichinhos, né? É. Ah, aquilo é legal. Então estamos aqui, né, pai? Estamos aqui.
3, 2, 1. Começou. Esse aqui que nós temos que achar, né? É. Que manhã? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doze? Chutou. Eu apertei 12. É! A Lili perdeu. Ele fez 44. Mais 12 que ama. Vem! Agora é... Isso. Vamos prestar atenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16? É, eu acho. Não, 16. O menino saiu. Ganhamos! O menino saiu. Tô... Agora vai ser mais difícil, né? É, eu acho. O mais difícil é os bichos que ficam correndo. 1, 2, 3, 4, 5. Nossa! É muito! É muito, eu nem sei quantos que deu. Eu também não. 26, a resposta. Mas você errou. Ah! Mas perdeu por um. E a gente vai fazer o último do robôs. A gente vai fazer do da corrida. Corrida? Ah, aquilo lá não gosto. Vamos fazer da corrida. Ah, não gosto não. Vamos fazer da corrida sim. Ah, você entrou aqui? Ah, aquilo lá da corrida não sou muito bom. Peraí. O que você tá fazendo? Onde você vai? Eu vou pegar um suco. É o bebê, pai. Não, pai. Eu também vou tomar. Pode tomar? Pode. Aí a gente fica mais rápido. O menino também tomou. Eu também vai ser rápido também. Agora vamos lá. Entrar. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Lá vamos nós. Você foi primeiro, né? Cadê? Meu pai tá bugado. Ô, gente, o meu pai tá bugado. Ah, eu consegui entrar. Mas vou torcer pra você correr. Pode ir, Bia. Já começar. Já começou. Tá bom. Saiu por último. Eu fiquei bugado aqui, ó. Ô, gente, o meu pai ficou bugado no jogo. Eu não consegui entrar. Que pena. Corre, Bia, corre. Não, Bia, pra lá. Isso, corre. Tá um monte de criança, né? Criança ou pessoas, né? A Mari que joga esse jogo aí é criança, né? É. Os adultos jogam mais é pra fazer vídeo. Será que as crianças também estão fazendo bastante vídeo esse jogo, né? Você vai... Ó, tá todo embolado, ó. Você tem chance de ganhar. Ó, a outro lado, isso. Vai, Bia. Pelo menos você não é a última, né? Vai, você consegue, vai. O mestre quer passar você, Bia. Passou o mestre. Vai só. Ah, Bia, dá pra você ir do reto. Tá tudo bem, eu consigo chegar. Pula. Vai. Aí só faz caiu. Vai, Bia, você tá quase chegando, Bia. Oi, você chegou, hein? Eu cheguei, pessoal. Joguei uma casa secreta. Mais moedas. E 3 gemas. E um tapete. Quanto eu cheguei? Cadê você? Cheguei em sexto. Você chegou em sexto? É, ó. Cadê? É, cheguei em sexto. Foi bem, né? Mas tinha muita criança correndo, né? Tinha o quê? Mais de 15 crianças? Deixa eu ver quantas tinha. Aperta aí, vamos ver quantas crianças tinha. Não, dá pra ver. Mas tinha mais de 15 crianças, hein? É muita criança, né?
a gente vai passear um pouco, só um pouquinho, né, pai? Só um pouquinho e a gente vai encerrar o vídeo. Eu fui aqui pra sair. Ô, gente, o meu pai tá indo, tá? Tô chegando. Errei a porta. Pronto. Ô, gente, a gente vai passear um pouco, né? Vai, pai, você quer ir aonde? Ah, não sei, eu tô te seguindo. Eu quero ir comprar um pet. Vou comprar pets pra gente? É, eu acho que eu tô sem... Vou abrir esse. Eu consigo comprar mais um. Eu compro dois pets. Compra dois? Agora eu compro três. Comprei quatro. Quatro, comprei cinco. Comprei seis. Nossa, pai. Olha, quantos que eu ganhei? É, botei só que tem que esperar. Agora eu peguei um. Peguei um monte, né, pai? Uhum. Peguei um monte. Vai, pai, pega o seu. Eu? Escolhe. Não sei se eu quero. Pode ser um pet legal. Esse. Acabou. É, acho que eu ganhei dois pets novos. E eu ganhei um monte. Eu ganhei um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu ganhei seis pets. Ô, gente, falta um mês pra chegar o Natal. Gente, vamos andar nesse carro dessa moça? Vai, pai. Vai. Consigo? Vai perto aqui, ó. Ah, legal. Vamos entrar nessa moça. A gente pega... vai levar quatro pessoas. Que legal. Nós estamos aqui, né, pai? Uhum. Tá passeando, gente. Legal. Ela comprou? É. Esse carro aqui, legal. Deve ser caro, né? É. Vamos sair? Nós estamos andando de carona, gente. Vamos sair? Vamos? Sair. Foi legal. Obrigado pela carona. É só descer ali, ó. Onde você tá? Desci ali, ó. A gente pode comprar uns cabelos, né? Não, a gente não vai comprar cabelo não, porque a gente não tem dinheiro, né? A gente vai fazer uma dança a gente vai fazer uma dança para a gente comemorar o nosso dia e dar tchau pra vocês. Ô pai, é assim, ó. Peraí, desce. É assim, ó. Eu já desci. Não, pai, não desce. É assim, ó. Pai, você faz assim. Faz uma pose. Não sei fazer isso. E depois a gente dança, ó. Te dança. Esse aqui. Pai, desce. É pra você ver. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan. Tô te vendo. Aí a gente dá tchau pro pessoal. A gente dá tchau pro pessoal. Vamos encerrar o vídeo? Vamos? A gente dá tchau pro pessoal. Agora, aí desce. E agora sua vez. Vai, pai, sobe aqui. Sai. Pai, sobe, ó. Sobe assim, ó. Ó, vai, sobe. Sobe! Tô tentando. Subi. Aí faz uma pose. Uma pose? Como é que faz uma pose? Aí você sai. Você sai aqui, ó. Você sai desse lado, ó. Olha que legal. Aí você sai desse lado. Onde que eu tô? Você tá o quê? Ó, não dançando, ó. Mas eu não tô vendo. Ó, tô um pouco mole, ó. Ó, o corpo mole, ó. Eu não tô
vendo braço você. Braço pra um lado, eu... perninha pra um lado. Ah, eu também tenho. Ele tá alegre, hein? E agora a gente vai pra casa e dar um tchau pro pessoal. Pra que casa nós vai? A gente vai na minha. Pode ser? Na minha casa. Tá, tô indo pra minha casa. E você vai na minha. Eu tô indo pra minha casa e de lá eu te encontro. Ah, eu tô dançando ainda. Aqui, pai, eu tô aqui dentro de casa tentando fazer os nossos vídeos. Aqui, ó. Eu tô aqui na casa, ó. Aqui dentro. E eu tô procurando a sua casa. Acho que tá difícil. Tô chegando. Pode ficar lá jogando no seu. Ali, ó. Ali, ó. Tô já vi. A minha casa tá... Já vi. A minha é colorida. Minha casa. Tô vendo de longe. Eu tô aqui dentro. Que castelão, ó. Eu acho que nós temos que juntar dinheiro pra comprar uma casa melhorzinha, né? Nós tá gastando muito com outras coisas, roupa. Vai, sapato, fica aqui, gente. Móvel. Fica aqui, pai. Tô aqui, do seu lado. Agora, dá tchau. Dá tchau pro pessoal? É. Tchau. Tchau, pessoal. Obrigado por ter... acompanhar esse vídeo. Até a próxima. Tchau. Não esqueça de se inscrever no canal, né, Bia? É. Tchau pra vocês.